subindo a trilhinha do Mirante, treinando para domingo. Hoje vai ser o dia que a gente vai puxar mais, um pouquinho acima do normal só, mas um pouquinho a mais. Galera, é o seguinte, vídeo curto hoje, quero ensinar vocês uma coisa básica, muita gente já sabe, tá? Quando eu falo ensinar, não quer dizer que eu sou alguém melhor do que outras pessoas para poder ensinar isso para vocês. Mas eu digo ensinar porque todos nós somos professores nessa vida, porque todo mundo tem várias experiências e pode ensinar várias coisas boas e ruins. E nós somos, como diz meu amigo Tomazelli, eternos estagiários também. Estamos sempre aprendendo. E, cara, como criar tempo de qualidade na sua vida? Breno, eu não tenho tempo. Como que eu crio mais tempo na minha vida, cara? Pra poder correr, fazer exercício, brincar com a minha filha, com o filho, fazer coisas que eu gosto de fazer. Pode ser que tu não goste do que eu vou falar, mas 99% das pessoas, elas têm tempo. Só elas colocam desculpas na frente. A maioria desses 99%, aí tem esse 1%, né, que eu esqueci de falar, que são realmente pessoas que trabalham muito, que estão focadas em algum propósito, algum objetivo maior, e realmente não querem dar atenção a outras coisas, e realmente não tem tempo para fazer nada dessas outras coisas que elas desejam fazer, pelo menos nesse momento. Mas lá na frente pode ser que ela venha acolher os frutos do que ela tá fazendo agora, e daí ela vai arrumar um tempo para saúde, exercício, tempo com a família e tudo mais, né? Cada um tem que escolher as suas prioridades. Quando a gente resolve ficar mais tarde, até mais tarde no trabalho, quando a gente é uma prioridade que você tá colocando, colocando o trabalho como prioridade, ou talvez ganhar mais grana que tu precisa, cara, é super normal, faz parte. Às vezes um descanso como prioridade, tá muito cansado do trabalho ou do treino, faz parte, completamente normal isso. Mas o intuito do vídeo hoje é falar sobre esses 99% que talvez eu e você estejamos inclusos, que é o caso daquela pessoa que fala que não tem tempo, chega em casa e vai assistir Netflix, chega em casa e vai rolar Instagram, ficar vendo ali nada com nada. É igual que eu digo, Instagram tem que ser pra te agregar, cara, não é pra tu ficar viajando ali. Então, como tu vai criar tempo? Eliminando as coisas que roubam teu tempo. Instagram, novela, jornal, coisas que tu sabe que são inúteis, mas tu anda fazendo ainda. Ficar escutando rádio no carro, tipo, sobre notícia da cidade, notícia de morte, política, que não vai te agregar em nada, minha opinião. Ficar assistindo novela, ficar assistindo seriados que não agregam, tem muitos que agregam, tá? Quando tu começa a tirar essas coisas, tu vai perceber que vai sobrando alguns minutos. 10 minutos aqui, 10 minutos ali, 10 minutos de manhã que tu não ficou no TikTok, mais 30 minutos que tu perdeu assistindo seriado. Se tu juntar isso, dá uma hora de exercício. Muita gente fica espantada com meus treinos, com minha rotina, minha alimentação, né, o tempo que eu passo com a família, mas essa é a minha prioridade: saúde, família. E algumas pessoas vêm e falam assim: cara, gostaria de fazer, tu faz, mas infelizmente eu não tenho tempo, cara. Não sei, não dá tempo. Cara, quando a pessoa fala assim, é porque ela tem tempo. Ela só tá dando uma desculpa pra ficar confortável, tá? Porque a pessoa que não tem tempo, ela já chega falando assim: velho, pra mim não dá, cara. Não existe possibilidade, tá? Essa é assim que uma pessoa sem tempo chega pra ti e fala: eu não posso, porque eu tenho isso pra fazer, isso, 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 e não dá. Essa é uma pessoa sem tempo. Agora o resto é só desculpa. E essa louca?
É domingo? Bora, bora, bora. Opa! Vambora! Não sei se ela... Isso aí, galera. Se curtiu o vídeo, deixa aquele like pra gente. Comenta aí embaixo o que tu achou. E se inscreve no canal. Até mais.